Olá, bom dia! Estamos iniciando mais um Líder Piauí. Inventa, desenha, constrói, mantém e melhora estruturas. Máquinas, sistemas, materiais e processos. Essas ações são aplicadas à engenharia. O engenheiro utiliza a criatividade e a técnica para solucionar problemas, com uma infinidade de áreas e campos de atuação. A engenharia deu forma ao mundo. E em homenagem a este dia, o Líder Piauí entrevista um grande líder de destaque da engenharia piauiense. Paulo Roberto Ferreira de Oliveira é engenheiro civil e está no segundo mandato da presidência do Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Piauí, o CREA. Cidadão soteropolitano de maternidade e cidadão piauiense de coração. Paulo Roberto recebeu o título de cidadania pela Câmara de Vereadores de Teresina em 2011. Em Teresina, conheceu e casou-se com Maria Rosana, nascendo dessa feliz união as filhas Marina e Maria Rosa. É também conhecido como Paulo Pacon, por conta da empresa de sucesso que mantém, a Pacon Construções e Imobiliária. Por dois mandatos consecutivos, presidiu o Clube de Engenharia do Piauí. Em janeiro de 2012, foi consagrado presidente do CREA, aonde vem alcançando grandes avanços para a engenharia no Piauí, incluindo a realização em Teresina da 71ª Semana Oficial da Engenharia e Agronomia, o SOEA, maior evento da área tecnológica brasileira. E é com o Paulo que eu converso com ele agora. Bom dia, Paulo. Bom dia, um prazer estar aqui. Parabéns por todas essas conquistas que você vem tendo aí na sua vida. Obrigado. Como nós conversávamos, Paulo, nos bastidores, o objetivo do Líder Piauí não é mostrar o Paulo hoje. O objetivo é mostrar a trajetória que o Paulo teve que construir para poder chegar onde você chegou. Você consegue lembrar aí, você é soteropolitano, começou a tua história então lá na Bahia. Pois é, eu comecei em 80 foi o meu vestibular. 80. Optei pela engenharia, admirava, queria. Duas profissões que me interessavam muito, era medicina e engenharia. Sim. Fui pro lado da engenharia. Então... Campos bem diferentes. Totalmente opostos. Opostos. Mas eu colguei sempre a engenharia, porque eu sempre fui ligado muito à matemática. Sim. Eu acho que foi melhor, eu acho que eu... E acertei. Então, eu comecei a trabalhar em cima disso, aí fui, me formei em 86, já estagiando em algumas empresas, passei para, já, graças a Deus eu me formei e já fui logo empregado. Sim. Muitas pessoas sofrem esse impacto de se formar e não estar trabalhando. Sim. Eu não tive, graças a Deus, não tive esse problema. Entrei logo numa empresa, estava estagiando na empresa e consegui, fui chamado por outra, já passei para outra. Passei por umas quatro empresas, até uma me chamar para fazer um serviço aqui em Teresina. Ou seja, o período de estágio foi fundamental, então. Foi uns 3 anos de estágio, claro que é muito importante. Pior que eu estagiei, diferente do que eu queria. Eu comecei 2 anos estagiando em cálculo estrutural, sim, que não é bem a minha área. Eu gosto mais da movimentação de uma obra, da execução mesmo da obra. Sim. Mas eu, como estava fazendo projetos, e é o que eu estava fazendo na época, o que eu tinha conseguido na época, fui até que eu consegui transferir depois o estágio na área da construção civil. Aí, como eu já era apaixonado pela construção civil mesmo, aí continuei. Passei por umas 3 empresas até ser convocado para fazer uma obra aqui em Teresina. Sim. Do nada. Você se formou pela Universidade da Bahia. Universidade Federal da Bahia. Da Bahia, a UFBA. UFBA. Ou seja, sua vida acadêmica foi toda vivida na UFBA. Lá. Na UFBA. Então você chegou ao Piauí através desse convite de trabalho. É, eu era empregado numa construtora. Sim. Essa construtora ganhou uma obra aqui em Teresina, que hoje é a Secretaria Municipal de Saúde, ali no, perto do aeroporto. Sim. Uma obra de quase 3 mil metros quadrados. Eu fui convocado para executar essa obra. Era uma obra de em torno de 6 a 7 meses de execução. Vim para cá, como aqui o pessoal que bebe a água do rio Parnaíba não sai mais daqui, eu existe tomei essa água lenda, e de fato aconteceu e eu me apaixonei pela cidade. Mas como é que foi essa mudança? Porque Salvador já era, apesar da época, já era um pouco mais desenvolvida do que Teresina. Né? Muito, Eu costumo dizer que a Bahia é um outro Brasil. Existe toda uma atmosfera diferente, um povo diferente, costumes diferentes, até mesmo um linguajar diferente. E você sair da Bahia para vir para Teresina, nesse período, como é que foi essa mudança na tua cabeça?
Você já veio com família, com tudo, ou veio sozinho? Tudo foi feito aqui. Tudo foi feito aqui. Ou seja, desafio toda, muito grande. Toda a minha estrutura foi feita aqui. Eu adorava Salvador. Sim. Sábado e domingo era praia. Né? Como um bom soteropolitano, sábado e domingo é praia. O carro que eu tinha lá na época era um bugre, para você ter ideia como eu era apaixonado por praia. Sim. Meu carro era um bugre. Então, eu sábado, 10, 11 horas, praia. Aí chegou aqui, passei um mês, assim, meu Deus do céu, o que é que eu vou fazer? Não conhecia ninguém, né? Sim. Chegava sábado e domingo, nada para fazer. Até que eu comecei a me entrosar com algumas pessoas. Aí, um belo dia, eu conheci Osana. Na boate era Doce Vida. Doce Vida. Acho que o telespectador mais antigo vai lembrar da Doce Vida. Lá na Zona Leste. Pois é. Aí conheci Osana e... Foi. Aí eu digo, aqui é o local que eu decidi morar. Eu não vou voltar para Salvador. Aí tomei essa atitude e eu adorava Teresina. Comecei a gostar e admirar o povo, a cidade, né? E os amigos. Aí foi... Você vai se entrosando e você sendo engenheiro de uma empresa, você fica mudando de local excessivamente, né? Por conta das obras. E isso tem hora que você começa a cansar. Aí você não cria um elo em certos locais. Aí eu já estava meio enjoado disso aí. Foi um somatório, né? Sim. Aí fiquei aqui satisfeitíssimo com essa cidade. Aí meu sogro era ligado a Alberto Silva, conheci Alberto Silva, me admirei muito por ele na época. Fui no palácio, conheci, batei papo. Um homem de uma visão... ímpar. Sim. Aí conversamos e tudo, ele também foi com minha cara e tal. Aí até me arranjou, se perguntou se eu queria trabalhar no DR. Pode ser. Aí entrei no DR, mas saí com um ano e pouco. Eu digo, não é. Eu cuidar mesmo da minha empresa, cuidar da minha vida. Lado empreendedor falou mais alto. Pois é. Aí começar a minha vida, comecei a trabalhar. Eu sempre trabalho muito. Acordo cedo. Nessa época você saiu para montar a sua empresa do DR ou você já tinha a Pacon? Foi saindo da empresa que eu estava, eu fui em sociedade com um amigo meu, Guilherme BG. Passamos um ano com a empresa, Conserve, um ano e pouco. Da Conserve, eu passei a Conserve para ele e abri a Pacon Construções, que a Pacon era Paulo Construções. Sim. Juntei, aí fui aí minha carreira solo. Como empresário. Que começou, então, sozinho. A andar sozinho. Perfeito. Então, essa foi a trajetória. E sempre as pessoas que estão nos assistindo, saber que só se vence trabalhando. Não se vence querendo enrolar as pessoas. Não existe isso. O que faz engrandecer e crescer a empresa é o trabalho sério e decente. Então, isso eu consegui fazer. Meu pai é um homem desse jeito, trabalhador. Por incrível que pareça, hoje está fazendo 10 anos que ele morreu. Uma pessoa de uma cabeça lá em cima, de uma seriedade nos negócios. Então, acho que eu herdei isso aí dele. E eu quero já falar sobre um pouquinho sobre essa inspiração que você teve com relação ao seu pai. Mas antes eu vou chamar um pouquinho aqui o nosso patrocinador. Vamos ao recado da Intermed. Estar com saúde o tempo todo é o que todos queremos. Para trabalhar, para produzir. Para divertir, para viver. O Intermed sabe disso e oferece a melhor solução e plano de saúde empresarial, com carência zero para grupos a partir de 30 pessoas. Intermed Empresarial. Colaboradores cheios de saúde, o tempo todo. 3230-7700. Paulo, você falava do seu pai. Te deixou aí valores importantes na sua vida, tanto profissional quanto pessoal. Que valores foram esses? Nortearam a tua vida, que vieram através do teu pai? Meu pai era uma pessoa que acordava cedo, estava na empresa dele todo dia. Ele também era empresário? Horas. Era. Então esse lado empreendedor você também consegue enxergar que você trouxe inspirado no que ele fazia. No meu pai. No seu pai. Ele acordava cedo, às 7 horas da manhã, estava na empresa, trabalhava com faixas, placas, letreiros, essas coisas. Aí...
colocou também os filhos, homens, para trabalhar com ele. Quer dizer, desde cedo? Desde cedo. Você consegue desde lembrar 9 anos, quando você começou a trabalhar com seu pai? Desde 8, 9 anos. 8 ou 9 anos você já estava junto. Eu não tinha férias, eu nunca tive férias. Todos os meus amigos tinham férias e eu não tinha férias. Não, não tive problema com isso, não. Sim. É, ia todo dia, 7 da manhã eu estava lá trabalhando, voltava 12, voltava de 12, 1h30 já estava lá trabalhando de novo, ficava até 5, 6 horas. Isso foi minha vida todinha. E até hoje eu não consigo passar 30 dias de férias, porque eu nunca tive isso. Com uma semana de Parnaíba, a luz correu, já com 5 dias eu já quero voltar. Trabalho focado. É, e eu gosto da minha movimentação, dos meus trabalhos, das minhas coisas. Sem dúvida, isso é importante. É. Mas também tem um outro lado da vida. A gente vai aí para um quadro novo no Líder Piauí, chama-se Roda da Vida. Roda da Vida. Oferecimento INEX, Instituto Nacional de Excelência Humana. Procurando um instituto de PNL? Venha para o INEX. Roda da Vida é uma forma que nós utilizamos no processo de coaching para avaliar as áreas da vida dos nossos clientes, dos nossos coach, como é chamado o cliente do coach. E através da Roda da Vida, o cliente, no caso você, consegue enxergar, ter um panorama de quais são as áreas mais prioritárias que precisam ter mais cuidado, que precisam ter mais atividades para poder relacionar e equilibrar essas áreas. Por isso, a Roda da Vida. A Roda da Vida, ela é separada, é como se fosse uma pizza, e ela é dividida em várias áreas relacionadas à vida da pessoa, no caso, a sua, Paulo. E aqui você vai dar nota de 0 a 10 para cada uma dessas áreas. Como é que você acha que está em cada uma dessas áreas? De 0 a 10. Então, enquanto você preenche, eu vou para um rápido intervalo comercial. Daqui a pouquinho eu volto com o resultado da Roda da Vida e mais um bate-papo aqui, continuando esse bate-papo com o Paulo aqui no Líder Piauí. É já, continua com a gente.